E aí daqui a pouco você mexe no capô, você tem que voltar a mexer no paralama, mas você tem que voltar para chegar na porta que você tava querendo mexer. Nossa. E aí põe borracha, põe porta, tira a porta. E é a saga continua, até que a gente chega num patamar. Quando eu mostrei para pro dono o fechamento dessa porta, aí ele falou, viu, você não quer ir lá em casa não? Que eu tô precisando fazer um serviço desse na geladeira de casa. Eu falei, mas não é pra tanto também, né, cara? Aí você tá puxando meu saco, não vai ter desconto não. O cafezinho eu dou, mas desconto não tem não.